On the first day of Christmas, my true love gave to me a partridge in a pear tree. On the second day of Christmas, my true love gave to me two turtle doves and a partridge in a pear tree. i a broken home, I gave you all the bricks that I own And no, I'm letting go I'm breaking these walls down, breaking these walls down If you wanna adventure then fight a home But if you wanna travel then go alone Yeah, what's the point in us if I never know? Yeah, if you're gonna leave, I'ma let you go Oi, bem-vindos ao meu canal. Eu sou a Costa e estamos começando agora mais uma aula de modelagem do nosso especial fim de ano. Hoje nós vamos fazer uma camisa, tá? Ela tem uma pegada meio unissex, pode ser feita tanto para masculino e feminino. Aquela camisa básica, estilo social, mas com uma pegada bem despojada para você compor aí uns looks bem fashion, como vocês viram aí no início. É, para adiantar, gente, para o nosso processo de modelagem não ficar tão longo, eu vou começar com o molde base, tá? Que é essa estrutura inicial que vocês já me vêm fazendo aqui no canal. E aí, eu sugiro que você faça o seu molde base. Tem passo a passo aí no canal e tá aí na descrição para você, tá? Se a gente for fazer toda essa estrutura aqui para depois entrar no modelo, vai demorar muito. Então, vamos lá. Já tenho aqui a base correspondente ao meu tamanho. Na verdade, as minhas medidas ela é 38, tá? E aí, eu faço a minha peça sempre é, nesse, nesse modelo, vou fazer um manequim acima. Né? porque aí eu tenho uma folga porque esse modelo ele não é para ficar colado no corpo. vou colocar uma pence aqui tá para poder fazer o ajuste então eu vou marcar aqui onde eu quero passar a minha pence se você for fazer o um mal de base simples que está aqui na descrição do vídeo ele não tem essa pence tá mas o link logo abaixo dele é o vídeo que eu ensino a colocar a pence Nesse molde do método simples, tá? Porque esse método que eu ensino aqui no canal, ele não, não é industrial, então ele não é construído com a pence fundamental. Esse que eu tô usando é industrial, tá? Que eu ensino nos meus cursos. Então eu vou copiar aqui, ó. Você já tem a, a, a pence aqui, a gente vai transferir uma parte para cá. Então eu quero aqui, marco no molde, transfiro para cá, venho copiando meu molde base em direção ao centro-frente. Minha caneta tá falhando, até chegar no início da pence do molde base. Vou transportar para lá só um quarto, tá? Ó, aqui é metade, metade da metade, porque aí eu, eu mantenho aqui a, a, a folga da minha peça, não ajusto muito e vou ter a minha pence aqui. Então eu vou segurar o ápice, vou girar a base do meu molde para cá, tá? Para o meu centro frente, porque aí eu vou fechar aqui e abrir aqui. Então eu giro aqui, ó. Eu vou girar até chegar nessa marcação que eu fiz aqui, tá? Eu não copiei e vim até aqui, o início do, da pence. Então eu vou girar até chegar aqui. Essa é a minha referência. Fechei aqui, ó, trouxe para cá a marcação, abriu aqui, vou marcar de novo e termino de copiar. Bem aqui na metade, eu vou marcar aqui o centro em direção aqui o ápice da pence. Só que eu vou recuar três centímetros pra essa pence ela não ficar em cima do mamilo, né? Senão vai dar biquinho. Agora sim eu fecho a minha pence. Só se vocês quiserem ter uma noção de medida, minha pence ficou com 11 centímetros. Quando você faz o, o molde base, você tra é, trabalha com o molde base, você tem sempre que é, fazer algumas alterações, tá? Então a minha cava ela tá no tamanho certinho, se eu precisasse subir mais ou descer mais eu teria que fazer essa alteração. O ombro eu vou ficar com ele grande mesmo, não vou mexer nem no ombro porque vai entrar manga, nem no decote porque vai entrar gola. Então eu deixo as medidas sequinhas, bem justas ao corpo mesmo. Vou acrescentar aqui na frente um transpasse de 2 centímetros, porque a gente vai ter abotoamento, mas antes eu vou marcar a altura total da minha peça. Como eu quero que essa peça ela seja ensacada, né? Dê pra ensacar, eu vou colocar 58 de medida final, 60 contando com bainha. Então, marquei aqui a minha altura, vou esquadrar aqui no papel vou prolongar aqui o meu centro-frente. Agora sim, eu vou vir aqui e acrescentar os dois centímetros. De transpasse. Aqui é reto mesmo. É, aqui a minha medida de cintura eu não vou ajustar. Eu quero essa peça bem larguinha mesmo, tá? Mas se você quiser fazer um ajustezinho para dar uma cinturada, mas eu quero essa peça bem folgadinha no corpo. Vou vir aqui com uma régua mais curvinha. É, e vou vir aqui abrindo. Aqui tá o fio reto. Essa aqui é a peça da frente. Vou cortar ela duas vezes. Tá? Nada mais a fazer aqui. Para a peça das costas eu também vou vir com o molde base que já é minha estrutura inicial vou vir aqui copiar eu vou desprezar a pence das costas aqui porque eu não vou jogar lá pro meu modelo então não vou nem marcar vou manter ombro Decote não tem transpasse atrás, né? Que vai ser dobrado, vai ser cortado na dobra do tecido. Vou botar o meu comprimento total, mesmo que eu coloquei na frente, aqui do ponto mais alto do ombro, 60 centímetros. Venho aqui, marco aqui esquadrando no papel. E agora eu vou ajustar aqui as minhas laterais, né? Porque na frente eu tenho uma pence, então quando eu fechar essa pence, essa minha peça ela vai diminuir em 2 centímetros. Então eu vou fechar aqui para eu poder. Fazer duas coisas. Vou marcar com a carretilha essa pence, que ela vai dar um biquinho interessante aqui, ó. E vou medir a minha lateral, com quanto ela ficou com essa pence fechada. Vai ser essa medida que eu vou colocar na lateral da frente, com a fitinha em pé, tá? Igual eu tô fazendo aqui. Fiquei com trinta e sete meio. Coloco meu trinta aqui na barra das costas e venho marcando a minha lateral. Precisei subir um pouquinho aqui e ajustar a minha cava Então eu tenho que vir aqui e refazer a minha cava Talvez você não precisa fazer esse ajuste, tá? Mas nessa minha base aqui eu precisei fazer Tem que conferir sempre a lateral Prontinho, gente Aqui também fio reto, peça das costas Aqui eu vou cortar uma vez na dobra do tecido aqui no centro das costas Pra essa gola ficar com a pegada mais é, despojada Não ficar tão fechadinha no, no pescoço Eu vou afastar aqui o meu pescoço em um centímetro, tá? Vou afastar daqui. Aí, eu refaço aqui essa curvatura. Sem mexer na altura, só afastei aqui. Então, eu desconsidero isso daqui e vou fazer a mesma coisa na frente. Vou afastar um centímetro aqui no início do meu ombro e refaço o meu decote. Porque agora, para fazer a minha gola, eu preciso desse contorno aqui com a fita em pé. Eu vou marcar aqui. Eu tô com 12 no decote, mais dois centímetros de transpasse. E para as costas eu fiquei com 10 centímetros e meio. Vamos então fazer a nossa gola de colarinho de uma forma bem fácil. Tenho aqui, então, gente, essa medida que eu falei para vocês, né? Eu vou dar uma margem aqui do papel. Traçar a gola, sempre dou uma margenzinha. Aí aqui eu vou colocar a medida. Tenho, então, 14. Mais 10 e meio. Vamos lá, tenho 24 e meio. Vou colocar a altura de quanto você quiser. Você pode colocar a altura que você quiser aqui. Você pode colocar até seis para a gola e 4 para o pé de colarinho. Você pode fazer, enfim, de várias formas. Mas não ultrapassa a medida de 10, não, tá? Mas eu vou fazer menor. Então, vou fazer com 8. 8 centímetros de altura. Vou marcar aqui o que vai ser a gola e o que vai ser o pé de colarinho. Então, eu separa, eu defini 5 para cima. E três para baixo. Você pode fazer como eu falei: seis em cima e quatro embaixo. A gola sempre vai ser maior do que tá mais alta do que o pé de colarinho. Agora eu vou marcar aqui o que vai ser o transpasse. Eu tenho dois centímetros de transpasse, né? Então eu preciso marcar aqui dois centímetros. Se você botou três, você bota aí três. Marca aí a medida do transpasse que você tá usando na sua peça. Aqui eu vou fazer a curvatura do meu pezinho de colarinho. Pode fazer a mão livre mesmo. Ou pode usar alguma régua. Você pode fazer o outro formatinho tradicional, você pode deixar quadrado. Eu vou deixar quadrado, tá? Eu não vou cortar arredondado, não. Aí, você vai traçar uma linha nessa, nesse sentido, pra cima. Você pode sair daqui aqui quanto você quiser. Quanto mais você subir, mais bicudinha vai ficar a sua gola na frente quando você fechar. Tá? E aqui você pode fazer um formato arredondado ou um formato bicudo. Eu quero bem pouquinho, mas bem pouquinho mesmo. Eu vou subir aqui só um centímetro. Vou vir com uma curva e vou fazer assim, ó. Vou ligar esse ponto que eu subi até a minha base da gola. Quanto mais você subir, mais bico ela vai ficar, vai fazer, tá? E aí, aqui é centro costas, dobra do tecido. Você pode cortar a gola ou no fio deitado ou no fio em pé, só não no fio enviesado, né? E aí você vai cortar duas vezes na dobra do tecido e uma vez na dobra da entretela termocolante. Tem que ter uma estrutura aqui nessa gola. Feito isso, você vai cortar e você tem duas opções. Você pode fazer a montagem tradicional, tá? Separando o pé de colarinho da gola, ou você pode cortar ela inteira, tá? Fazendo só a costura aqui, que fica legal também. E tem uma das aulas do meu curso gratuito de costura para iniciantes que está aqui no canal que tem a aula só de montagem de gola de colarinha. É só você acessar o link aí na descrição. Eu vou fazer de uma forma mais é, fácil e de uma forma que dê uma pegada mais despojada que é a proposta do modelo. Então eu vou manter a frente quadradinha e não vou separar. Eu vou fazer a queda da gola só com uma costura. Se você for separar, aí você tem que cortar duas vezes na dobra. Do tecido em cima e uma vez na entretela e embaixo também. Duas vezes no tecido uma vez na entretela. Tem que ser as duas. Como eu vou fazer inteira, né? Eu vou fazer só esse processo aqui. Já vou separar aqui o meu o meu molde da frente e das costas pra manga. Eu vou pegar o bom molde básico que eu já tenho pronto aqui no canal, para vocês já fazerem também. Tem aí na descrição do vídeo. E eu vou contornar a base da minha manga. Vou marcar aqui, olha, no meu molde base quem é o, o centro da cabeça da manga e quem é. A cava da frente, tá? Só para saber quem é frente e quem é costas. Vou colocar aqui agora o comprimento total. Eu quero uma manga que vai até 30 centímetros, bem na altura aqui, acima do cotovelo. Aí você pode, pode colocar a altura que você quiser. Só que como eu tenho 2 do, centímetros de bainha, eu vou colocar dois centímetros a mais. Venho aqui, esquadro aqui no meu papel para poder fazer a base da manga. Já vou marcar aqui a minha bainha, né? Que eu botei de dois centímetros. Vou marcar aqui acima dessa marcação que eu fiz agora. Feito isso, eu só vou conferir se a cava tá batendo certinho. Então, eu pego aqui a cava da a minha peça da frente. Aqui é a minha cava da frente, né? Que eu marquei. Vamos ver se a gente vai precisar de ajuste. O topo da cava é sempre onde vai ser o ombro. Então, eu venho contornando como se eu fosse costurar mesmo o caminho que vai percorrer na costura. Ó. Aqui, eu, eu prefiro sair na minha peça para ela ficar mais larguinha. Você pode tirar, ó, deu uma diferença aqui, tá vendo? Eu poderia tirar da minha manga ou posso acrescentar na minha peça. Eu vou sair esse um centímetro aqui na hora da costura. Vou indicar aqui para poder casar na hora da costura aqui a minha manga. Agora atrás, a mesma coisa eu vou conferir na cava de trás. Ó, aqui eu também tenho um centímetro, aqui tem até mais, acho que é um e meio aqui, ó. Aqui é um e meio. Vou sair aqui um e meio, na hora do corte e vou cortar essa manga duas vezes no fio reto agora eu só vou cortar aqui com vocês a manga para vocês verem o detalhe aqui da lateral preciso cortar essa manga com a bainha já virada tá na marcação então ó, eu vou dobrar como se fosse costurar a gente vai dobrar para dentro né na marcação aqui e aí com isso aqui dobrado eu venho é, cortando a minha lateral porque eu tenho aqui uma linha inclinada então eu preciso fazer esse corte. Sempre que tiver uma linha inclinada ou então uma linha curva, onde você vai precisar dobrar para fazer uma costura, tem que já cortar o molde virado. Aqui também. Vou mostrar de pertinho para vocês a diferença que dá se eu não fizer isso, se eu tivesse vindo direto aqui na marcação que eu risquei. Olha só. Tá vendo aqui a diferença? Esse biquinho aqui ia ficar faltando na hora da costura, ó. Então é importante fazer isso, tá? Agora é só cortar o molde e a gente vai pro tecido fazer a confecção dessa peça. Então vamos então começar a etapa da costura. Vou começar trabalhando aqui na minha peça da frente. A primeira coisa que eu vou fazer é fechar as pences, né? Juntar os piques e fechar a pence. Aqui pro abotoamento da frente, eu já tinha deixado na modelagem. Então, você deixando na modelagem, você vai virar o tanto que você deixou pro transpasse e vai costurar aqui. Sendo que eu quero essa peça um pouco mais larga do que eu modelei, quero que ela fique mais larguinha ainda. Então, eu não vou diminuir isso aqui, eu vou acrescentar o meu transpasse com outra tira de tecido. Então, eu cortei aqui no comprimento da minha frente, com 5 centímetros de largura, vou colocar o avesso da peça no direito. Se você for fazer essa forma aqui, você também pode entretelar, mas aí você vai botar a entretela na tirinha, tá? No avesso da tirinha que você tá aplicando. Agora, eu vou abrir a minha tira. Vou dobrar meio centímetro. Se você quiser, pode ir pro ferro nessa hora aqui, mas eu consigo vincar com a unha mesmo. Se a peça tiver entretelada, fica mais fácil ainda. Vou pegar essa dobrinha e vou dobrar por cima da costura de montagem. E aí, você tem que manter essa mesma largura em toda a peça. Então a minha peça das costas e agora eu vou colocar direito com direito da, com a peça da frente, ó, que já tá com o botamento aplicado nas duas partes. Então eu coloco aqui, olha, Fechar apenas os ombros para ficar mais fácil da, de fazer a montagem da manga. Então eu venho aqui na reta e no overlock e fecho os ombros. Agora com a minha peça aberta, peça da frente, peça das costas, cava aberta, venho aqui com a minha manga. Eu tenho aqui o pique de quem é cava da frente, quem é cava das costas. Tá marcado aqui o pique da cabeça da manga que vai ficar casado com a costura do ombro. Falando nisso, eu vou pespontar, tá? Eu vou tombar a costura do ombro para trás e vou fazer um pesponto bem fininho aqui para valorizar essa peça, normal. Eu tenho a cava da minha manga maior do que a cava da minha blusa. Eu deixei isso de forma proposital, poderia ter ajustado lá na minha modelagem. Eu tenho duas opções. Eu posso franzir essa minha manga e deixar o efeito de franzido aqui, posso fazer umas preguinhas. Eu posso simplesmente embeber essa manga Que é o que eu vou fazer Bom, já fiz um vídeo no canal ensinando a técnica de embeber uma manga E aí eu vou deixar aqui na descrição para vocês verem Mas basicamente é você passar uma costura Segurando na parte de trás do calcador Como mostra na imagem Porque aí vai formar uma espécie de franzido O tecido vai enrugar E você faz esse processo duas vezes E a gente consegue fazer com que A cabeça da manga ela dê uma certa encolhida para poder costurar é, Direito com direito na camisa Então essa é uma técnica que você Pode usar para estar tá ajustando a sua manga depois é só colocar direito com direito e costurar normalmente. Passando no overlock e também na reta. Depois ali eu fiz um chuleado no overlock e virei uma vez só para poder fazer uma bainha. Você pode virar duas vezes, fica a seu critério. E agora é só colocar direito com direito da peça e fechar da manga até a lateral. Aqui eu tô usando uma entretela termocolante. Ela é bem fininha, como se fosse uma entretela de papel. Percebam que ela tem um brilho, que é a resina que a gente vai colar no avesso da peça, tá? Aqui eu vou colocar essa entretela na gola. Então eu vou cortar uma vez para colocar em uma das partes. Da gola, e aí no avesso dessa peça eu vou colar com ferro. É importante colocar um outro tecido por cima ali, como vocês estão vendo, para a gente ter uma estrutura, né? E essa agora ela fica mais bonitinha. Você pode colocar também no abotoamento da frente se você quiser. Percebam que eu tô virando ali já vincando a ferro. Essa parte que eu coloquei a entretela, eu tô vincando a base em um centímetro. Isso vai facilitar muito na hora da montagem lá na, lá na peça. Outra parte da minha gola, eu vou colocar direito com direito. Vou fechar as laterais e a parte superior da gola. Fazendo ali os piques nas quinas e cortando as pontinhas da parte superior da gola para poder fazer uma virada e ela não ficar com aquele excesso de tecido, então é só revirar direitinho. Agora eu tô passando a ferro, é bom para assentar bem as costuras da outra parte da gola que não tem entretela. Também tô virando um centímetro, fica bem mais fácil para fazer a montagem. E agora eu vou fazer a montagem ali na gola, vou colocar direito com direito da parte que não tem entretela. No centro do decote das costas, e aí você pode ir alfinetando. Tem que bater certinho ali as costuras, o tamanho da gola e tudo isso é determinado na modelagem. Depois que eu costurei, eu vou virar a gola por cima da peça. E ela já tá com a, com a pontinha é, vincada ali a ferro. Olha o que facilita muito. Eu também fiz uma costura ali, tá? Gente, eu vinquei e passei uma costura reta ali para fixar essa essa virada. E aí agora é só posicionar e ir costurando na bordinha. E é muito fácil mesmo pregar a gola dessa forma. Se você fez a gola de forma tradicional, eu tenho um curso online gratuito de costura, tá aqui na descrição o link. Tem uma aula que é só montagem de gola tradicional, gola de colarinho, você pode estar tá tirando todas as suas dúvidas nesse vídeo. Nesse caso aqui, como eu não separei a gola do pé de colarinho, eu passei só uma costura para poder simular, né, a montagem e para poder ajudar na virada da gola. Aqui, nesse momento aqui, eu vou passar só uma costura ali, ó, porque vai ajudar a gola virar certinho. Aqui agora eu estou fazendo uma bainha, virando duas vezes. E Agora eu só vou finalizar mesmo a mesma peça. E depois é só abrir as casas e pregar os botões. A broken home. I gave you all the bricks that I own and know. I'm letting go. I'm breaking these walls down. Breaking these walls down. If you want adventure, then fly to home. But if you wanna travel, then go alone. Yeah, what's the point in us if I never know? Yeah, if you're gonna leave, I'ma let you go I'm tired.